presente assim, meio pequenos brilhantes. Meu nome é Rodrigo, sou da empresa Perfipar. Temos a empresa aqui do lado. Carlos Sequinel, também da Perfipar, gerente de RH da empresa. João Carlos Cascais, do Lions Clube Curitiba Batel. E Idair Fraga, Lions Batel. Toshi Rida, do Lions Batel. Professor Nilson, Colégio Bom Jesus, em Fai, também do Lions Batel. Daniele, represento o Cras Graciosa, Linda do Lazo Mundo. Rosane, estou diretora desse colégio aqui, Lions Batel. Solange, coordenadora da pastoral social da Nossa Senhora Aparecida, da professora. Sueli, sou da comunidade que só tem que poder assistir. Você é da Liberdade? Da Zumbi. Ah, da Zumbi. Você é voluntário da Igreja também. Pessoal, só um momentinho, eu queria passar esse papel, que cada um quiser dar uma olhada, é que queimou uma casa semana passada, nós estamos fazendo uma ação entre amigos para construir a casa da pessoa. Daí se alguém quiser dar uma olhada, estudar alguma coisa mais tarde, mais uns dias. Tá. Podemos então seguir a pauta? O primeiro assunto que eu coloquei é da audiência pública. Então, veja,